Opa, galera, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Hoje, galera, eu vou fazer aqui um daily vlog pra vocês. Tira essa máscara aqui. Vou fazer um daily vlog pra vocês aqui. E vai ser esse aí que tá no título aí, viu? E se você quiser saber mais sobre minhas coisas, é só você ir na descrição que tá aí debaixo do vídeo. E se inscreve e deixa seu like aí, tá? Se você gostar. Vou partir agora lá pro rumo ao shopping, tá? E vou mostrar pra vocês como é que está a situação nessa quarentena. Que eu não sei como é que tá. Minha vontade é de saber. Então eu vou junto com vocês, vou levar vocês pra ir visitar o shopping. Bora ver se tá aberto. Se não tiver, a gente já vai gravando assim mesmo. Se tiver ou se não tiver, tá? Então, espero que vocês curtam essa viagem que eu vou fazer. É um daily vlog, tá? Beleza? E vamos lá. É, galera, infelizmente o vlog de hoje vai ficar para trás. Não teve como eu entrar ali dentro. Eu ia gravar para vocês eu vindo, entrando no local, mas eu fiquei com medo de ser barrado. E, galera, perdi o vídeo de hoje. Vou postar mesmo assim para vocês, tá legal? Fique aí com esse vídeo aí. É um daily vlog daqueles de meio minuto. Que eu tô fazendo pra vocês, tá, galera? Como vocês podem ver, eu tô aqui na frente do templo aqui da minha mãe, meu pai. Galera, não vou parar de falar, galera. Agora eu vou falar somente pessoal ou você. Vou falar somente você. Você que tá me assistindo aí, isso aqui é somente um daily vlog. Tô mostrando aqui a minha manhã e o final da tarde. Eu tô postando esse vídeo aqui de noite já, tá? A partir das 7h30 já vai estar aí no canal. Vou gravar um vídeo todos os dias. Tô pensando em fazer um segundo canal aí, que vai estar aí na descrição aí. Eu vou pensar um tema bacana pra poder colocar esse meu segundo canal, tá? E galera, se inscreve aí se você gostar desse daily vlog. É somente mostrando a rua. Mostrando minha cidade, o centro, mostrando coisas que eu levo no meu dia a dia, tá? Espero que vocês curtam esse vídeo aí, tá bom? Eu tô aqui em casa agora, vocês podem ver aqui, ó. Tô aqui em casa agora. E, galera, infelizmente eu fui no Detran agora e não tá tendo atendimento. Tá parado ainda. Eu fui mostrando aí as coisas para vocês e tá totalmente parado, não tem nada ainda. Então vai ficar assim mesmo, galera. Então, tá legal? Curtam o vídeo aí. Vou agora almoçar, que eu tô com uma baita de uma fome aqui. Tô gravando esse vídeo aqui já vai dar 1 hora já. Olha só, galera. Que a gente arruma? Olha isso, ó. A minha cadelinha tá de máscara agora, ó. Máscara vermelha, galera. Que é isso? Vou botar no meu outro aqui também, ó. Deixa eu passar aqui. Ele aqui, ó. Vai ficar de máscara também, hein? Quer ver? Ele tá pedindo pra eu colocar máscara nele. Né, bebê? Ó. Pô, me deixe em paz, poxa, tira isso da minha cara.
Ah, moleque. Ah, tirou. Poxa. Tem que ajeitar ainda, ó. Dá falta ajeitar ainda. Pior, né? Então vamos ajeitar esse, vamos ajeitar um pouco e bora ver como é que vai ficar. Esse daily vlog vai ficar da hora. É uma coisa. Por mim vai ficar da hora. Né, Gadão? Vocês podem ver aí o meu daily vlog até de carro agora. E como vocês já deram de notar, eu não tô indo muito rápido, porque esse carro aqui tá meio que sem freio, sabe? O freio dele tá indo e volta. E deixa eu tirar essa máscara aqui pra vocês verem meu rosto. Pronto. Não, acho que eu vou colocar aqui, tem gente olhando. Pode me denunciar. Então galera, espero que vocês gostem desse daily vlog. Eu tô desde manhã. Eu tava de ônibus e vale agora pra tarde. Vou postar esse vídeo aí pra vocês verem, acompanhar o meu dia a dia aí, de como tá sendo aí na quarentena, quando eu resolvo sair pra ir pra um lugar com vocês, tá legal? E é isso, galera. Fiquem aí com esse vídeo aí, tá? Daqui a pouco eu já vou encerrar pra vocês aí. Eu tô aqui com a minha avó aqui, que eu tô levando ela no lugarzinho aqui bacana, comprar um pãozinho, né, do dia a dia, que não tá fácil não. A vida de pobre é assim mesmo, tio. Vocês que estão já evoluídos, tão assim, uma vida boa. Não é que eu tô de carro que eu tenho uma vida boa. Não, galera, eu tenho vida boa sim, mas eu quero mais. Sabe aquela pessoa que tem, mas quer mais do que isso que tem? Então, eu sou uma dessas. Eu quero evoluir, quero comprar um carro pro meu pai, quero comprar uma casa pra minha mãe, minha avó também. Eu quero fazer uma vida melhor do que essa aqui. Então, galera, fica com o vídeo aí. Espero que vocês gostem, tá? Eu tô muito dando atenção aqui pra rua, porque não é muito confiável, tá? Com o celular assim na mão. A maioria das pessoas aqui ficam de celular na mão. Mas, gente que tá querendo iniciar um canal no YouTube, assim como eu, não é muito bom ficar com o celular na mão, não. De carro também. Eu tô de carro aqui. Deixa eu ligar o ar-condicionado aqui, tá? Maior. Agora tá esfriando, sei lá. Pronto. Então, galera, possivelmente esse daily vlog é só para falar da minha vida. Aqui, ó. Eu sei dirigir carro, sei dirigir moto. O meu link do Instagram vai estar aí na descrição. O meu Facebook também vai estar aí na descrição. E por favor, galera, me segue lá na minha página, tá legal? É isso. Vou mostrar pra vocês a minha volta agora. Eu tô aqui no
no meu bairro, eu já falei pra vocês, né? Ó, tem um negócio estranho aqui, rapaz. Tão muito olhando pra mim aqui, entendeu? Assim, qualquer coisa, eu vou postar esse vídeo aqui. Eu vou editar, é claro. Tô pensando se eu posto mesmo esse vídeo aqui, mas vou postar. Pra vocês poderem entender a minha vida, como eu faço. Quando eu tiver já voltado pra escola, eu ainda tô fazendo, frequentando escola. Vocês comentam aí se vocês querem receber vídeo meu andando nesse carro, andando no em moto. Só que eu não tenho moto, eu tô pretendendo comprar uma, só que eu não sei quando. E sim, galera, eu quero muito sim já eu quero me sustentar agora com o YouTube. Eu quero tirar como um trabalho o YouTube. Então é isso, galera, espero que vocês curtam a minha viagem aí. Se vocês quiserem saber mais o meu objetivo nesse canal, o que eu quero pretender trazer para vocês, o que eu quero fazer com esse canal, é só você se inscrever aí nessa barrinha que tá bem aqui, deixar o seu like e ativar o sininho para você ficar sabendo de tudo que eu faço aqui, tá? Vou gravar um vídeo por dia. Me ver que sou preso também, né? Fica aí com a imagem que eu vou transmitir agora pra vocês, tá? Eu vou voltar agora pra minha casa e vou terminar esse vídeo por aqui mesmo. Tá ficando bem grande já. Tá bom, galera? Eu vou tentar fazer um vlog bem grande algum dia, tá? Fica com o vídeo aí. E falou. Fighting to create a song, I don't wanna miss a beat. And on we'll go. Eu espero que vocês tenham gostado, tá legal? Eu vou deixar esse vídeo por aqui, tá? Se inscreve. Falou. Fui.